Could have waited a bit more time and maybe tried to play the clock and force FaZe to commit that mistake, but you lose a Valkyrie a minute in or so, just peeking on white stairs, MPX in hand, knowing that there's still utility and denial from a Valkyrie when it comes to that C4, and then you have the Jaeger immediately follow up to try and trade, but doing so about 10 seconds a little too late, and then gets picked off by Live, who's in position playing above. It's just, it's a rough spot if you're Singularity, and there were some small mistakes, and when it comes down to two teams like this, who are a little bit more evenly matched when it comes to this LATAM meta than I think people are aware of, you really can't be giving up even the smallest of inches because your opponents are going to take a mile. Yeah. So, right now, FaZe has a good spot. That last attack was probably the most convincing attack I've seen so far. And it was partially down to the mistakes that were being made by Singularity, partially down to FaZe's ability to capitalize upon them. I mean, that was a really quick attack, too. It's worth keeping in mind, we're in a very slow meta right now. FaZe's attack in that last round was very fast. I think it ended before we even entered into the last minute of the round. I'm not 100% sure about that, but it felt that way, at the very least. So, props to FaZe for their speed and their efficiency. Singularity have to have picked up on the notes that you were bringing up in that last round, which is taking unnecessary fights is, well, unnecessary, go figure. And if they just stop doing that, then they're going to have a much better time when it comes to the delay factor, especially when you have Mute, Castle, and a Clash being brought. I mean, this is just another little, this is like rubbing salt on the wound, right? We've been talking about how the meta right now is in a very slow state for the attacking teams, and that's because of the layers of defense you have to go through, all those hurdles that the defenders can put up, whether they be Mute and Mozzie, Castle and Goyo, what have you. Nice shot from Ryze. He's playing in Humidifier, and he's going to actually drop after getting the kill into Yuna. That's the Heart Destruction gone, and now FaZe is going to have to, well, I mean, take control of Piano just through Cigar. It's not an easy task. And there's a Castle Barricade in the way, so now they have to chip away at that. And after that, there's a Clash. I mean, again, the Clash being, you know, salt in the wound of this really slow attack. Souls is going to wait for somebody to get baited into the range of the Clash, so KDS can take advantage of that, but Singularity will lose one of their own onto the Mute, who was so pivotal to be able to take Yuna down, and of course, deny FaZe that easier entry into Cigar the way that they want it. So playing around the Clash as best you can. This is the AUG in hand for KDS, quite a decent weapon, if I don't say so myself. But he's going to have to also worry about that Cigar door, where you see two members of FaZe stacked up. Mav and Astro are sitting side by side, and pressure now will come in from FaZe onto KDS in the Clash from over on white. But there's one from KDS onto Live, still waiting to see who will pop up next as FaZe decides maybe we should focus on this Piano take, but the Clash will continue to be their undoing. Hunter pushes up, collects two kills, leaving Astro in an almost unwinnable situation. Great shot onto KDS, but position is given away at this point. Trying to play around tons of debris, knowing that there's still that impregnable Clash waiting in front. Magnet's eating up as best as it can all of the projectiles and throwables from Astro. He finds another kill as Hunter peeks. Not ideal. The Clash will continue to slow down and get the call, of which will be very... Fala, guys! Aqui quem fala é o Demers, voltando com os vídeos da Antares. Fiquei um tempinho sem fazer. Tô voltando agora, já vou voltar com o quadro tático, tá? Só deixando bem claro, o meu nickname dentro do R6 é Demers, tá? Não é Antares. Muita gente tá achando que meu nick é Antares. Ultimamente as pessoas têm vindo falar comigo pela DM do... Pela DM do Twitter, até mesmo pelo YouTube, falam que eu sou Antares. Eu sei que Antares é um nome incrível, veio diretamente da minha cabeça. Fiz uma ilusão ali ao videogame Atari, que foi um grande videogame aí da época dos anos 90. Eu acho que foi dos anos 90. Mas o meu nick de verdade é Demers, tá? Lá nas redes sociais, Twitter, Instagram é The Demers. Mas enfim, vamos focar aqui no quadro padrão. Logo no início do round aí, do vídeo, eu deixei o clipe do round, que é da tática que eu vou mostrar agora. Que foi a tática que a Team Singularity, que é a nova org do cenário, que eles acabaram pegando aí a line-up da antiga Levate, que tem Lenda, tem a entrada do RHZ, que era da Team One, e o resto da companhia inteira. Eles fizeram em cima da FaZe, tá? Não é uma tática criada por eles, é uma tática bem padrão, é uma tática muito, muito útil, eu vou explicar a vocês, tá? Vocês também têm o background já na tela no Photoshop. Tudo que é azul são reforços que a defesa fez, tudo que é amarelo é referente a possíveis ligações, aos sapões quebrados, pixels para ser usados,
por exemplo, no barzinho aqui, é aquela biriba que quebra o barzinho inteiro para eles não deixarem o ataque conseguir plantar naquele ponto que acaba sendo um blind point. Então é um ponto cego e o ataque consegue plantar bem safe. Tá, questão de operadores, vocês estão vendo na tela para usar essa tática, ou vocês podem fazer uma variação ou outra, vocês vão precisar da composição de operadores com Jäger, Castle, Clash, Mute e Wamai. Tá, essa foi a composição que o pessoal da Singularity eles utilizaram. O Wamai tá entrando muito forte no meta. Antigamente não era o Wamai que o pessoal picava, normalmente era uma Valkyrie ou até mesmo um Maestro. Principalmente na época que ele tinha Kog, que eu vou explicar daqui a pouco, porque era muito bom, porque ele tem uma angulação muito boa para ajudar o pessoal que tá jogando aqui na parte do piano, fazendo essa defesa avançada. Eles puxaram uma Clash, que é interessante. Eu não vi. Eu já vi essa tática muitas vezes, só que realmente com Clash, eu acho que eu só me lembro deles fazendo, não me lembro de outro time. Mas enfim, vamos explicar. Tá, vocês estão vendo já onde tá todos os gadgets, todos os reforços, os utilitários também. Questões de utilitários, tá? Pelo que eu me lembro agora, Jäger e Clash ambos vieram de arame, o Amai puxou escudo, Mute de C4 e Castle de câmera blindada. Nas antigas, lá nas primeiras edições do quadro tático, eu colocava o Dry HUD dos operadores, tá? Agora eu meio que parei de fazer isso porque eu tenho que fazer trabalho meio que dobrado até mais, porque eu tenho que entrar lá no jogo e treinar um Dry HUD bom, um Dry HUD viável, melhor dizendo. Agora eu só mostro o background e vocês escolhem, tá? Em questão de reforço, não vou comentar porque vocês estão vendo na tela. Mute, tá? Os Mutes que o Disruptor de Sinais, na verdade, que o Mute fez, eles foram respectivos. Aqui na porta... Opa, eu botei zoom, não queria zoom. Foi aqui na porta do charuto, tá? Esse Mute, ele é bom porque ele não pega a dronagem que vai passar pela porta, só que ele pega os drones que vão passar aqui pelo ralinho. O segundo foi aqui na parte grudada na janela. Por que esses disruptores sinais são bons? Eles impedem a abertura de hard breach nessa parede, tá? Então não adianta o ataque fazer Ribana ou a cara explodir do Termite na parede esquerda ou na parede direita. Ele não vai conseguir abrir porque tem um disruptor pegando sinal em cada parede. Então é impossível ele abrir. O terceiro foi aqui na parte do piano. Ele fez esse disruptor aqui por causa de um castle, tá? Porque normalmente as equipes utilizam Breach Shard quando elas têm para usar, então esse Mute impede de ter ativação, porque é um gadget eletrônico e o Mute impede a ativação de gadgets eletrônicos. No caso da Face, eles tinham Sledge, então eles não teriam muita dificuldade. Caso tenha uma Zofia ou uma Ashe, é válido fazer isso, porque tu vai forçar o ataque a gastar recursos muito importantes, que é a cara explosiva da Ashe ou da Zofia. Tá, então esse Mute é bem importante. E o quarto foi aqui na parte da escada branca, para impedir o drone do ataque a subir. Painéis protetores do Castle foi na janela 1 aqui do piano, um aqui na porta do charutos e um na escada branca, tá? Na janela da escada branca, que impede os caras que estão aqui na neve de mirar lá pra dentro, que é na posição onde o Amaiva tá segurando, que é ali na parte do canto noob. Os SDAs do Jäger foi um, na verdade foram dois aqui na parte do piano, tá? Que é realmente pra segurar e manter esse painel protetor pro Mute conseguir jogar bem safe. Um SDA também pro Mute, para não ter risco dele tomar granadas e coisas do tipo. Obviamente vai acontecer, não tem como isso não acontecer. Arames aqui na porta do charutos para impedir rush rápido por cima do Mute. Aqui na queda do alçapão novo para impedir rush. Aqui na claraboia para impedir rush rápido e na escada branca. Tá? Todos os pontos que podem acontecer rush rápido. E por exemplo, aqui na escada branca ou na claraboia, que tem uma defesa menos reforçada, eles colocam o arame no alçapão novo ali, que é o alçapão 2. Eles colocam esse utilitário do arame realmente para impedir esse avanço rápido eles terem intel, porque acaba sendo um ponto fraco da tática deles, tá? A câmera blindada que o Castle ele trouxe, ele coloca aqui na parte dessa parede da Coca 1, tá? Que permite ele ter visão de tudo isso aqui. Ele consegue ter visão até um pouquinho aqui da parte do piano, que é onde tem esses pixels aqui que estão na frente, que dá do Natal ali pra parte dos coquetéis. Ele é um pixel na horizontal, tá? Não é um pixel que dá pra passar, é realmente só um pixel na horizontal, que é pro Castle pegar uma angulação que vem lá pra dentro. Isso eu explico daqui a pouco. O Amai, ele trouxe o shield dele. O shield ele coloca aqui no canto noob. Você pode ver que tem uma linha amarela aqui, ó, aqui no cantinho de tua mais. Se deixa eu apagando tudo isso aqui que eu risquei até agora na tela pra ficar um pouco mais clean toda a explicação. Pode ver que tem um risco amarelo aqui, tá? Esse risco amarelo são aquelas cadeiras, aquelas malas que tem ali. Tu consegue quebrar isso na melee. Antigamente tinha que atirar biriba, hoje na melee tu quebra. Então ele coloca o shield, ele consegue grudar completamente na parede. Ele consegue ter um cover também com a ajuda da Clash. O Amai dele, que é o Magnet, né? Não é o Amai, é o nome do gadget. Ele fica, eu coloquei um aqui, tá? Mas ao longo do round inteiro ele fica renovando os magnets pra tanto tentar manter
aqui o painel protetor que permite que o Muti jogue nessa posição, tanto também para impedir qualquer granada ou cara explosiva da Zofia indo para cima da Clash para buscar eliminação em cima dela. Eu acho que em questão de reforço e tudo mais, eu expliquei tudo. Tem as biribas aqui do cast, uma ali faz aqui na parte desse barzinho para quebrar de uma vez, porque esse bar, se for quebrar na 12, tu gasta muita munição, e a outra ele faz fazer ligação. Tem também aqui o pixel básico da parte do bar, que permite tu mirar entre ele e impedir os atacantes de avançar aqui pelo parte do sapão novo. Teve a ligação feita pelo Muzi. Os alçapões foram quebrados, tanto da parte da coca quanto da parte do piano, e assim foi dada esse setup defensivo, tá? Agora, como funciona a configuração, como eles se mexem ao longo do round. Então eu vou começar primeiro pelos dois caras que, vamos dizer, eles têm menos trabalho ao longo da partida, que é o Castle e o Jäger, tá? O Castle, ele fica aqui na parte da coca, ele tá aqui nessa posição bem padrãozinha. Essa posição é boa por, primeiro, ele pega a queda da claraboia, caso ele aconteça. Ele pega o avanço, alguém fazendo rapel aqui na parte do Ederson. É Ederson que o pessoal chama, Utsu, sei lá, é algum nome muito estranho. O pessoal do rapel também, que vai puxar rapel nessas posições, ele consegue contestar. Se alguém avançar branca, o Castle também tá aqui com angulação pra conseguir pegar esse cara, tá? O Castle, tanto o Castle vai estar aqui, como ele vai ter o auxílio do Jäger pra ajudar ele a impedir, pra interceptar esse avanço do pessoal do ataque, se movimentando aqui da escada branca para as obras. Ele também tem essa ligação que permite ele passar pra parte dos coquetéis. Essa ligação é boa porque, primeiro, ele consegue avançar um pouco mais que para vários coquetéis, mas o mais importante é esse pixel que tem aqui na parede, que é dos coquetéis para o Natal. Ele justamente acontece por dois motivos. O primeiro, que eu estou mostrando agora, é por causa do Castle. O Castle, ele consegue pegar uma angulação aqui nessa posição onde ele está, ele consegue mirar lá para dentro do piano, tá? Ele consegue mirar exatamente aqui para dentro das duas janelas. Então, qualquer cara puxando rapel, tanto na janela onde está o painel protetor, tanto na janela normal, que é a janela virada ali para o lado da padaria, o Castle consegue ter visão e contestar e puxar, desafiar ângulo, puxar pra gunfight e tentar conseguir uma eliminação. É recomendável tu botar um Castle aqui nessa posição? Não, tá? Ela é uma arma que tem um controle fácil de recuo, ela tem um bom dano, só que a cadência e também pelo fato de não ter a COG não favorece muito a trocação por Castle. Por isso que eu falei, antigamente com o Maestro, o pessoal fazia muito essa play, eles não deixaram de fazer, porque ela continua sendo muito boa, só que deu uma dificuldade a mais tu conseguir manter e conseguir performar bem nessa posição que o cara está fazendo, tá? A segunda do Jäger, que é aqui dentro do Freezer. Normalmente, por exemplo, a NiP não deixa o Jäger nesse tipo de defesa, nesse tipo de setup aqui, de tática. Eles não deixam o Jäger preso do Freezer, eles deixam o Jäger lá por baixo, forçando o pick, tanto pela padaria, tanto pela parte da garagem. Depois o Jäger sobe e assume essa posição do Freezer. A equipe da Singularity, eles optam por deixar o Jäger desde o início, desde o start round até o end round dentro da posição do Freezer. As movimentações que o Jäger faz dentro dessa posição, inicialmente, obviamente, ele tenta ficar cravado aqui um pouquinho no pessoal que tá na claraboia, que é o ataque, que tenta pegar o ângulo, tenta pegar um tipo de intel. O drone cai daquela posição muito ali da claraboia. O Jäger é agressivo, ele queima drone, ele tenta buscar open kill. Não acontece, depois ele recua pro Freezer, tá? Recuando pro Freezer, ele consegue tanto auxiliar o Castle a impedir avanços do ataque aqui pela parte da obras, avançando pela escada branca. Ele consegue ter aquela angulação que é bem padrão. Aqui no café novo, o pessoal usa no café antigo, também era muito usado, que é o pessoal do Freezer segurando a escada branca. Tanto que ele também consegue pegar o pessoal oriundo aqui da parte do alçapão 2, do alçapão novo, tá ligado? Vamos supor que um Buck ou uma Zofia, qualquer um, whatever, drop aqui na parte do alçapão 2, tá? Ele pode tanto forçar aqui direto pro charuto em cima do Muti, que tem uma 12 não muito recomendável, ou ele pode abrir aqui pra parte do bomb, tá? Abrindo pra parte do bomb, ele vai ter que peitar um Jäger, que tem uma excelente arma. Normalmente é o cara mais esquilado do time que tá usando o Jäger, porque tem a carabina. Então aqui na circulação, com esse bar quebrado, e ele tá quebrado, o Jäger não precisa nem estar de pé para trocar tiro. Ele pode estar agachado, ele pode estar deitado, e normalmente a vantagem é de quem tá cravado, principalmente nessa posição. Então o Jäger fica responsável tanto por segurar aqui a parte desse avanço, alguém dando a cara aqui na parte do alçapão 2, tanto pegar o pessoal que tá vindo aqui pelas obras, tá ligado? Assim como o Castle é responsável por ficar nessa posição e pegar aí, auxiliar o pessoal que tá no piano, e também contestar o cara que vai avançar obras ou que vai forçar nas janelas que o Castle consegue pegar, e também claraboia, tá? Não vamos esquecer disso. Então eles pegam essas posições. O restante do pessoal, tá? Muti, Wamai e Clash. Muti, ele tá no charutos. Esse Muti, ele tá ali só pra contestar um tempinho. A ideia dele não é ficar o round inteiro ali, porque tu vê que não tem muita coisa que auxilie ele a manter aquela posição âncora, tá? Ele tem um Muti que não pega drone, então vão dronar ele com muita facilidade. Ele só tem um SDA
e um arame ali pra impedir avanço rápido pela porta. E é isso, tá ligado? Se der duas flechas, tu queima, depois a granada vai voar, não tem muito o que fazer. E lembrando, ele não pode recuar, ele não pode retroceder de volta pros coquetéis ou pro freezer, porque vai ter um cara na claraboia marcado nele, tá ligado? Então ele não pode fazer isso. Então, o alçapão aqui, ele não tá aberto, eu botei numa opacidade menor, vocês podem ver, porque ele abre ao longo do round. As paredes aqui dessas salinhas, dos coquetéis, dos charutos, mais claramente dizendo, elas estão abertas, tá? Pra quem não sabe, essa abertura, se tu ficar de 12 cravada nessas aberturas, no momento que o cara dropa o alçapão, aqui na parte da escala vermelha, tu consegue pegar ela na queda, tá? Se o cara dropar pra direita, tu vê o corpo inteiro dele. Se ele dropar pra esquerda, tu vai ver mais ou menos o ombro ou a perninha dele. Mas se der tiro, tu consegue derrubar ele ou até mesmo eliminar com um tiro só. Nesse caso ele não conseguiu, mas depois o cara acaba agressivando. O multi também abre junto, ele busca eliminação, open kill de 12. Aí ele quebra o sapão e desce, tá? Ele faz a abertura do sapão e desce. Ele tanto fica por baixo na parte da purificação, tentando forçar uma C4, outra caso ele tenha intel. Ele tenta agressivar também um pouco aqui na parte da escada vermelha, mas sem cara marcado nele. Aí ele, na minha opinião, ele deveria ter tomado a atitude de subir a escada branca e auxiliar, reforçar aqui a defesa em cima. Ele acaba abrindo aqui no lobby 2 e acaba sendo eliminado, tá? Quem eliminou ele não deu pra ver, mas provavelmente tinha intel, tinha drone dando o posicionamento dele. Só que vamos focar na movimentação dele em start, mid e end round, que é... Ele tá aqui nos coquetéis, essa defesa não tem como ser mantida, então ele força realmente pra pegar o open kill. Depois que ele pega, ele quebra o sapão e desce. Aí o que vocês vão querer fazer depois de tomar essa ação é a escolha de vocês. Vocês podem forçar C4, vocês podem subir aqui pela escada branca, vocês podem abrir no lobby 2, como ele fez, pra tentar buscar a eliminação do pessoal que tá aqui no alçapão 2, ali na parte da neve. É a decisão de vocês. No jogo... Ele abriu aqui no lobby 2 e acabou sendo eliminado. Enquanto isso tá acontecendo, a Clash e o Amai, tá? Eu achei uma defesa bem interessante, porque realmente Clash dificulta muito. O Amai já deu uma quebrada pra segurar essa posição, porque ele tem o Magnet. Então às vezes tu vai tirar Flash, daí tu sai e pede, tá, beleza, Sofia, vai lá na janela e quebra. Aí a Sofia vai tirar a carga dela e tem mais o Magnet. Então isso dá um dinamismo muito maior durante o round. E para as táticas em si dentro do Rainbow Six. Então tem um shield para ele que ele fica com cover excelente. Então a chance dele ser eliminado ali é muito baixa. Clash diminui muito o avanço rápido do pessoal. Contesta demais Clash. Então ela não se mexe muito. Vamos limitar, que foi o que eles fizeram. A movimentação da Clash é meio que limitada aqui nesse L aqui, que é atrás de sofás. Porque ele consegue ter tanto intel aqui do pessoal que vai entrar piano, o choque dele alcança lá, então ele consegue parar o pessoal. Ele tem intel do pessoal que for avançar aqui na parte do whisky. E ele tem intel, obviamente, dos atacantes que vão avançar aqui pela parte dos charutos. Porque depois que o multi sai daqui, esse posicionamento dos charutos vira do ataque, tá ligado? Então o ataque pode avançar por aqui por qualquer momento, então a Clash também consegue segurar. A Clash tem muito que se preocupar com tanto os avanços dos pessoal do ataque que eles vão fazer aqui pelo sapão 2, para pegar essa angulação daqui da salinha, desse cantinho do alçapão 2, lá para dentro do piano, que é onde a Clash e o Amai estão. Tanto que ele também não pode virar de costa aqui nessa posição, a Clash, porque vai ter cara lá na claraboia que pode buscar a eliminação dele, tá ligado? Então ele sempre fica ali numa qual palavra seria boa usar? Num sentido bom, onde ele consiga tentar o estudo que ele quer ter e não tem a chance dele acabar sendo eliminado nessa maneira lateral. Tá, enquanto isso, os covers, o Amai eu mostrei, ele fica atrás do shield, ali padrão. Tinha uma play muito boa que eles estavam fazendo, a equipe da Synergy, da Singularity, que era a seguinte, a Clash, quando ali pelo mid, quase end round, o pessoal da FaZe começava a forçar muito, a Clash, ao invés de manter essa posição um pouco mais avançada para ter intel e parar os atacantes, a Clash grudava nesse posicionamento aqui, ó, enquanto tinha esse shield aqui pro Amai, tá ligado? Então o Amai meio que ficava entre os dois, ficando entre os dois primeiro. O Amai conseguia trocar tiro com um cara que estivesse aqui do ataque, tá ligado? O Amai ia ter angulação pra trocar tiro com esse cara lá. Então qualquer atacante que tentasse passar por esses dois pontos aqui pra efetuar o plant, o Amai conseguia interceptar e impedir os caras continuarem progredindo pra dentro dos coquetéis. Pixel legal, segundo pixel muito legal, o shield da Clash, ele é transparente. Eu já vi a Team Liquid fazendo isso lá na época do banco, que era o seguinte: o Sexo na escada azul, ele grudava na porta com o shield da Clash, enquanto tinha um cara de 12, normalmente era o Smoke, atrás da Clash. Então tu consegue ver exatamente quando o atacante tá passando, tu consegue entrar no pré-fire. Era exatamente isso que eles faziam, tá?
a Clash, ela grudava aqui na parede, enquanto tinha outro shield lateral. Então o Amaestra pegava uma frechinha ali entre a Clash e o escudo, e com a transparência do escudo, qualquer cara que avançasse por dentro do piano, eu até vou desenhar aqui pra ilustrar pra vocês, um cara que tivesse aqui, ele tentasse avançar, ou aqui tentasse avançar pra trocar tiro, primeiro a Clash ia dar a call, então a Mai ia saber. Segundo, a Clash ia conseguir usar o choque, porque o choque tem alcance nesse raio que eu marquei pra vocês, o choque da Clash pega nos caras. Então a Clash ia atrasar, ia diminuir a velocidade dos atacantes, e o Amai ia conseguir entrar no pré-fire. Lembrando que toda hora Magnet, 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 o Amai sempre roubando. Então é uma tática muito boa. Essas movimentações vocês podem ver como vocês podem fazer alterações e verem o que funciona e o que não funciona. Como eu falei, Iegra na NiP, ele não joga no Freezer, ele joga lá embaixo forçando o pick. O Mute aqui também na NiP normalmente é o Smoke, que é o Kami, ele força essa posição de charutos aqui até ele ser eliminado, normalmente ele não recua pra baixo. Então vocês podem fazer, é uma play muito boa. Eu tô voltando agora pro canal, eu tô meio enferrujado. Lembrando que eu comecei ali as nossas aventuras dentro da Twitch, tá? Eu vou tentar fazer live toda semana, não tem dias programados, nem nada do tipo, nem horário. Provavelmente esse vídeo sai na terça às 17 horas, se não me engano. Eu acho que terça tem uma livezinha, tem livezinha, é verdade, tem rodada da PL, vai ter a décima rodada da PL, então às 17 horas vai começar a live lá no canal Twitch. Eu vou deixar, eu tenho que atualizar a descrição e botar o link da nossa live, do nosso canal lá no Twitch, tá? Então se você gostou, dê seu like, se inscreva aqui no canal e compartilhe pra todo mundo, e clica aí no link da Twitch e dá o follow lá, porque a gente tá com uma meta aí de subs. Não, porra, de subs ia ser muito, é querer muito da vida, né? De follow. Então se você puder ajudar e compartilhar, eu agradeço muito, tá? Muito obrigado pela sua audiência e até a próxima. Fui, valeu.